Neste vídeo você irá aprender a como desativar o som dos vídeos do TikTok pelo computador. Então, como podem ver, o vídeo aqui está tocando sem som e está mostrando aqui essa caixinha de som com um X do lado. Quando o vídeo está com som, ele fica assim, ó. Como podem ver, não aparece ícone nenhum. Então você só precisa de passar o mouse em cima do vídeo, vai aparecer a caixinha. Quando você passar o mouse em cima dela, vai aparecer aqui o controle de ajuste de som. Se você quiser aumentar ou diminuir, é só clicar nessa bolinha e arrastar para a esquerda ou para a direita. E para deixar mudo, é só clicar na caixinha que ela vai aparecer esse xizinho aqui. Bem simples, né? Se você gostou desse vídeo, dê um joinha e inscreva-se no canal para receber mais conteúdos como esse. Valeu!